Ah, ufa! Ficou legal. Só falta o telhado. Meu pedido deve estar chegando. Ah, não. Não é meu pedido. Ah! O que está acontecendo? Posso ajudá-lo, Ben? Rex! Descanse um pouco enquanto eu conserto seu telhado. O que você está fazendo? Toma isso! Tire isso de cima de mim! Fique aí deitado enquanto eu apago o fogo! Pronto! Terminei! Hey, Ben 10! Oh, não! Não! Nunca mais você se meterá comigo! Não! Não! Como saio daqui? É hora de dominar a cidade! Não tão rápido assim, Rex! Agora você me irritou de verdade! Não! O cofre não! O cofre não! Agora aí é o seu lugar! Deixe-me sair! Deixe-me sair! Fique aí até a polícia chegar! Preciso construir a clínica. Seu bastão vai me ajudar. Incrível! O que você acha? De que outra forma poderia usar o bastão do Rex?
Escreva-nos abaixo. Tchau!